Olá a todos, sou Tomás Mota do 2x4. Aproveito esse momento para lhes pedir que se inscrevam no canal e ativem as notificações. Toda terça-feira postaremos novos vídeos de músicas de Pink Floyd, arranjadas para violão e flauta, e também de outras bandas similares que vocês queiram, que a gente vai pensando também em colocar. E aí deixa essa última pergunta: qual a próxima música do Pink Floyd que você quer ouvir?